Entendi a banha, entendi. É diamante o quê? Cara, eu juro que até hoje eu não entendo por que nego banga, cara. Nossa, inútil porque eu matei ele. YouTube ensinando gratuitamente, rei. Não vai mudar nada, tipo, se assistir um vídeo ou eu configurar pra ti, tá ligado? Esse cara deve tá puto, velho. Ah, muito difícil, cara. Goken é o único, tá ligado? Goken não pode ser referência, cara. Tipo assim, o Goken, ele é bizarro porque eu jogava com ele em 2015, 2016, jogava beta contra ele, porra, até tipo, mano, ele jogava um terço do que ele joga hoje. Só que tipo, eu lembro até hoje, quando a gente jogava X5, ele era tipo um player normal, tá ligado? Você trocava tiro normal com ele, porra toda. E, tipo, a cada semana o cara ia ficando, tipo, melhor, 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 tá ligado? Tipo, aí já chegou ao ponto, tipo, ele ser o rei do X5, tá ligado? Que nós falava. Aí o MXM chamou ele pra ser reserva da HUD, ele foi. Aí ele jogou um jogo. Nesse um jogo que ele jogou, tipo, ele já demonstrou ser um cara talentoso, tá ligado? Aí no próximo split o cara já tava como titular. E começou a fazer tudo que já vem fazendo. E tipo, cara, a cada tempo que passa o cara vai ficando melhor. Tipo, cara, não existe ninguém, velho, que eu conheça que, tipo, teve uma evolução tão absurda igual a dele, tá ligado? Ele não é referência pra, tipo, você olhar e falar, porra, eu vou ser melhor que esse cara. Não dá pra ser melhor que ele, velho. Não, tá ligado? O cara é único, velho. O cara é único. Tipo, os bagulhos que ele faz é bizarro, cara. Não tem explicação, mano. Só ele que faz, tá ligado? O cara é o único, velho. Caralho, mané. Tô vendo Deus já. Foda, penei. Você só vai, tipo, subir torre, querer ir B, fazer algo do tipo, caso realmente o A não esteja dando certo, os caras, tipo, tem um controle muito bom do A, tá ligado? E aí, Patrícia, culpa minha o que, ô sua fedorenta? Culpa minha você perder a bunda? Não é culpa minha. Você quer me tomar banho. Até os chinês, cara, tem medo de jogar contra o cara, velho. Manja? Chinês, velho, chinês. O cara já tá dando bomba, mano. Tem Team, viu, esse teu PC velho aí, Patrícia? Pô, mano, que agonia, os caras não jogam lá, velho.
Isso, o cara ia correr, velho. TeamView é tipo assim, você me manda sua ideia. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Se pá, essa aqui é a saideira, velho. Preciso treinar, mano. Na humildade. Mas amanhã eu prometo que eu faço live. Amanhã eu prometo, é. Amanhã eu prometo. Tamo aí nas últimas semanas de rank mesmo. Porém, se eu realmente abrir live, eu não sei se vai ter vídeo. Que eu preciso editar vídeo, que eu tô sem vídeo pronto aqui. É uma obrigação diária minha treinar, cara. Se eu não treino, eu não fico bem, eu não me sinto bem, tá ligado? Dez no pique, você tira a camisa na live, dança Lady Gaga Poker Face ao vivo. Caralho, filho. Quer um beijinho na bochecha também, não? Quer um suquinho de molango? O que que é? Quer mais nada, não? Só isso aí mesmo? Ah, cara. Trolling. Você vai na segunda abinha e vai em núcleos do processador. Você vai habilitar todos os núcleos e vai reiniciar o PC. Feito isso, aqui no YouTube você vai deixar pra... Vai ter umas opções lá no bagulho de live, só deixar em normal. No OBS. Qualidade. No bagulho de pré-definição. E tem uma opção que eu acho que é abaixo de perfil, que vai estar zero. Você coloca 2 lá. E aí lá em configuração de resolução, essas voltei aí, Carlos. Treinar bumbum. Boa, bang. Por que não tem um time burro? Quer ver o RH? Deixa eu te mostrar aqui, mano. Como é que tá?